nome é Júlio Campos, corro no carro número 4, tô na Prate Dona Dulce R. Mateis, tô na minha 8ª temporada na Stock Car. Sempre gostei de tomada de tempo, é uma das minhas qualidades. E essa parte de agressividade para ultrapassar, eu acho muito bacana conseguir ultrapassar sem push. A parte de fazer acertos de carro, de a calma dentro de uma corrida para terminar ela bem, são coisas que a gente sempre pode estar aprendendo. Eu fui ser o primeiro curitibano a ganhar em Curitiba, foi uma vitória muito marcante, foi muito legal ver a arquibancada inteira comemorando. Teve uma corrida do milhão, que faltou muito pouco, a gente acabou chegando em quarto a 1,5 segundos do primeiro e a gente acabou fazendo uma estratégia maluca lá que estava dando certo e um safety car acabou no final da corrida tirando a nossa chance de vitória. A ideia é ganhar título e vamos ver se nesses 3 anos de contrato que a gente tem aqui com a Mateis a gente consegue levar esse título. E logicamente a gente sempre tem o Rubinho, que é um cara que foi um ícone aí pra gente dentro da Fórmula 1 tudo, mas dentro da Stock Car ele é um dos 10 melhores pilotos dentro da Stock Car. Uma rivalidade específica com nenhum piloto. Mas a ideia é andar sempre ali na frente para bater roda com os primeiros. Fala pessoal, aqui é o Júlio Campos. Vamos seguir aí a Stock Car, Twitter, Instagram, Facebook. É um site todo novo, todo elaborado, tá muito legal. E lógico, vamos seguir o Júlio Campos também, né? É Júlio Campos 04 no Instagram, Facebook é Júlio Campos e é isso aí. A gente tá querendo divulgar o máximo possível para vocês estarem dentro da categoria, conhecendo tudo dos bastidores. Torçam pelo Júlio Campos aí. Valeu, galera!